E aí, manos! Tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games! Hoje estamos aí no My Summer Car novamente. É isso aí. Vamos dar continuidade na nossa série, né? Então, sexta-feira, madrugada, nem dormimos ainda... Ué? Achei que eu tivesse comida aqui. Bom, mas eu tenho aqui dentro. Ué, salve. Não vai abrir o bagulho? Ah, é, isso aí já serve. Acho que isso aí já serve pra nos alimentar. Eita... Deixa essa sacola aí, tio. Fecha isso aí. Eu não vou ficar abrindo a sacola, tá ligado? A sacola é muita mão. Aí. Vamos tomar uma aguinha aqui de novo. Toma água aí, caramba. Aí. Vamos tomar um banho pra matar essa mosca. Que essa mosca é uma chatice. Beleza. Cara. Eu acho que eu já vou ter que usar o um mosquito spray, né? Ou oh, não, primeira coisa, vamos dar uma dormidinha. Deixa eu ver que horas é isso. Nossa. Vamos dormir. Deixar pra acordar na sexta-feira. Na sexta-feira de manhã, né? Aí, fechou. Diazinho bonito. Eita, tamo no horário bom! Beleza, beleza. Ah, agora deixa eu dar uma olhada, porque no episódio passado a gente foi vender os Kiju Olha aqui a garrafa, ó. Ah, eu vou contar uma coisa, hein? é fácil. É de boa. Não, deixa o balde de Kiju bonitinho. Vou deixar ele aqui, ó. Vamos deixar o balde de Kiju aí. Faltou uma garrafinha de Kiju pra ser vendido. É mole ou que é mais? Cara, episódio passado foi o seguinte, a gente praticamente desistiu de ir até a cidade porque estava muito escuro. não estava enxergando nada, velho. Nada, nada, nada. E aí eu não quis ir mesmo. Né? Não quis ir porque Pô, não estava valendo a pena, mas hoje nós vamos. Hoje nós vamos dar um pulo lá na cidade. Vamos... Ah, pera aí que tem coisa aqui atrás do carro. Tem isso aqui que eu tenho que tirar. Vamos abrir nossa garagem aqui. E botar essas coisas pra dentro. Isso aqui é o um antigo cabeçote. Quer dizer, cabeçote é bom, né? Antiga tampa de válvula. Nosso radiador antigo aqui também. Radiador. Eita, hoje eu tô que tô, hein? Não é radiador, é carburador. Beleza. Cara, tem mais alguma coisa para mim botar aqui no carro? Tem. Tem. Isso aqui. As compras mais compras para vovó. Rapaz, nossa só com a mesma coisa. É, é, salsicha, açúcar e leite, é sempre isso. Ah, tô com o nosso nossa grade, né? Onde tá nossa grade? Vai dizer que a grade bugou de novo. Ah, a grade está aqui. Vamos instalar a nossa grade no Satsuma dessa vez? Pronto. Só preciso parafusar ela. Vamos parafusar, se eu não me engano, ela é tamanho seis, né? É tamanho seis. Beleza, fechou. Volta para e agora, por último. Há algum tempinho atrás, né? Nós rodamos com o Setsuma, mas ele estava com. Um pouquinho abaixo do nível. Tava o colante, né? Ou seja, o líquido de refrigeração do motor tá um pouquinho. Não abaixo do nível, mas tá um pouquinho baixo. Então, opa! Não adianta tentar completar se eu não abrir a tampa, né? Aí também não funciona. Vamos abrir a tampa aí. E... Vamos completar! Faz parte, né? Caramba. Uma cocheirinha no ouvido. <laughs> Fechou? Tá completo. Agora, nosso Satsuma tá ficando prontinho, prontinho pra dar uns rolezão. Cara, vou botar de volta no mesmo lugar que eu peguei. Quase caiu. Aí. E vamos pintar o Satsuma, né? O azul. Mais um azulzinho. O preto aí. Mais um pretinho. Eu vou usar no Satsuma. Eu não vou usar o preto fosco agora, não. melhor, eu vou usar só em algumas peças. Não vou usar em tudo. Aí, Aí, Tá. O azul, eu acho que uma, um sprayzinho azul já serve. Então, esse aqui eu vou guardar aqui. Beleza. Vamos começar pintando O motor Acho que a tampa de válvula se não me engano dá pra pintar né Ih Eu achei que dá pelo menos né Não dá não E aqui dá a cabeça de cilindro? Ih rapaz não dá pra pintar nada Bloco do motor? Ah, bloco do motor deu Tá Né Vamos pintar o carro mesmo Porque o resto não dá pra pintar é nada Queria deixar tudo bem bonitinho, bem azulzinho, mas fazer o que, né? Se não dá, não dá. Vai, quer ver que eu desperdicei um monte de tinta? E não vou conseguir pintar todo o carro? Pintei o aerofólio. Não era o aerofólio que eu queria pintar. Eu queria pintar o porta-malas. Mas se bem que o aerofólio azul ficou... Eu gostei do aerofólio azul. O aerofólio azul ficou bacana. É... Sabia que ia dar nisso? É inacreditável. Tem que usar outra lata de tinta. Só pra pintar esse lado aqui. Cara, não acredito, velho. Tive que usar duas latas de tinta. Só porque eu tava tentando pintar o bloco do motor. Tá. Agora. Eu vou pintar. Eu acho que eu vou pintar essas rodas. Eu vou deixar essas rodas com. De preto fosco. É, eu acho que eu vou deixar essas rodas no preto fosco. Não, vai ficar muito feio. Mas o aerofólio azul eu gostei. Eu vou deixar o aerofólio azul, dessa vez. Vou... Eu não vou pintar mais nada. Tá bom assim. Caraca, velho. Eu podia ter deixado o me de esquentando, né? Sempre esqueço desse detalhe. Esqueço que... Carro carburado precisa esquentar. Eita. Que coisa ruim. Não tá de boa. Fecha aí. Fecha aí. Simbora lá pra cidade. Fazer nossa encomenda. E depois vamos pro Pra arrancada. Ou primeiro vamos na arrancada. E agora? Sei não, hein. Chegamos na pista de arrancada. Não tô vendo ninguém, isso é um mau sinal. Ah, tem um cara ali. E agora? Isso aqui rola? Vamos ver qual é que é? Ah, lá tem gente, ó. Vamos ver. Eu acho que eu paro por aqui em algum lugar, né? Eita. E aí, tio? Qual é? Eita, que barulhão é esse? Nossa, tá chegando um ali que eu acho que é meio criminoso, hein? E aí, será que eu vou pra frente? Será que eu não vou? Deixa eu dar uma rezinha. E aí? Ah, já dá pra passar? Então vamos, né? Nossa! E aí, como é que funciona? Ih, apaguei! Liga, liga! Cadê uma queimadinha de pneu? Será que eu tenho que ir mais para trás? Ué, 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 ué. Ah, ele deu uma puxada, rapaz. Que barulheira, velho. Também, olha os carangos dos malucos. Só carro top. Vamos ver. Tem que dar algum sinal, né? Ih, meu motor tá saindo fumaça. Que bonito. Vai, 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 vai. Vai, bora, bora, bora. Olha aí, vou ganhar, vou ganhar na arrancada. Nossa senhora, foi muito feio isso. Mas ganhei. Ganhei. Passei. Cara, não eu esperava que o meu carro fosse ganhar dele, na real. Mas nossa senhora, minha embreagem tá muito ruim. Minha embreagem tá muito ruim. Meu carro. Nossa, tá saindo muita fumaça, olha lá. Mas foi da hora, velho. Foi da hora. A arrancadão foi massa demais, velho. Tá. Vamos embora pra cidade fazer a nossa encomenda. Que a gente tá precisando, né, seguir nas nossas coisas. Cadê? Tem que ter uma volta por aqui em algum lugar, né? Aqui, ó. Vamos fazer a volta por aqui. A ah, cara, na boa, velho. Tudo bem. É... Saiu um pouco acima da linha, primeira vez que eu faço isso, tá ligado? Mas, velho, o carro. O carro andou muito, na real. Eu não esperava que fosse andar tanto. Agora vamos lá pra cidade já. Tô 130 já, em quarta. Acho que aqui eu vou ter que dar uma no freio, né? É. Nossa, olha o barulhão do outro. Vamos que vamos! E essa ideia é aqui. Passei muito da saída. Só não bater nenhuma árvore, tá de boa. Ah, velho, vou, vou, vou dar uma puxada com esses malucos aqui pra ver qual é que é. Nossa, mas esses aqui são tenebrosos, hein? E esses aqui são fortes. Olha isso. Esses tem força. Nossa! Não vou ganhar disso aí. Não tem como ganhar disso. Olha a pressão que esses caras têm. Ah, meu carro vai pegar fogo na arrancada, só pode. Caraca, velho. ele vai dar outra pisão? Eles largaram. Nossa, mas o cara largou muito de trás, velho. Ah, já era, nem vou. Vamos dar a volta aqui mesmo. E vamos voltar para a cidade que a gente tem coisa pra fazer. Ai ah, caraca, mano. Os malucos são brabo, hein? Baita motorzão daquele cara. Ah, olha a polícia aí. Bye bye, tchau tchau, porque eu não vou pagar multa nenhuma. Eu vou em cana, mas não pago multa. Nem vem. Eita, nós. Nosso carro tá bom, hein? Vai, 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 vai. Eu é que não vou pagar isso aí. Ai ai ai. Ai, vira. Nossa, olha o doido aí. Quase que a gente se pega com o doido. Freia. Cara, deu um nó na polícia, velho. Vamos só fazer isso aqui rapidão. Porque eu é que não vou pagar isso aí de jeito nenhum. Vai, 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 vambora, embora, embora. Caraca, tu não repôs o estoque, imundícia. Ai, não acredito. Tá louco, e agora? Cara, eu tenho óleo lá em casa, eu tenho tudo que eu preciso. Então, bye, bye, tchau, tchau. Vou voltar pra casa. É, mano. Hoje foi top, né? Tá louco. Que diazinho bom. Vamos embora daqui. Tá a polícia não vai nos pegar. Vambora, vambora. Carro fumando mais do que não sei o que. Ô oh, coitado do motor, tá todo ferrado. E eu vou passar lá na polícia de novo só pra provocar. Eles é que se explodam. Aí? Olha ah, é a fumaceira do motor. Eita. Cara, o único jeito de resolver essa fumaça é trocando. Nossa, dei no corte. Aí a polícia, ó, Ei, coisa linda Tchau pra vocês Ah, não vai rolar não <laughs> Bye, bye, tchau, tchau Porque eu não vou parar pra vocês Ai, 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 esqueci que meu carro vai se de novo Vamos que vamos E eu vou ir reto ainda, vou lá por fora Caramba, que a gente fazia Essa fumaça parar de sair do carro Precisa trocar a junta do motor É, acho que é junta, né é, a junta do motor. Ah, já vou aproveitar e trocar óleo, fazer tudo que tem pra fazer, né? Ui, esqueci que essa sou é fechada. Só dar uns piquezinhos no freio, tá ligado? Que aí ela não ela faz que nem o ABS. Mentira que a polícia tá aqui. Cara, a polícia tá vindo, hein? Que isso, mano? O ônibus capotado, velho. Nossa, o outro também tá lá morto. Que doideira. Pá, que rolê aleatório, tá ligado? Muito aleatório o bagulho. Ih, a polícia tá vindo. Nossa, uma de frente e uma de costa. Nossa senhora. Ai, passei da entrada. Liga, liga, liga. Vira. Vai, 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 vai. Nossa! E a polícia veio pra me ferrar, hein? Pode esquecer, tia. Não vai me pegar, não. Bah, e o maluco tá estressadaço, aí. Bah, O maluco se estressou a futa, tá ligado? A gente tá muito estressado. Vamos dar uma aliviada no estresse aqui já. E o nosso carro acho que tá indo pra, pro Beleléel, acho que nosso carro já era. Ah, acho que agora ele dançou Não sei se vai aguentar, hein Cara, se a polícia tivesse nos acertado Naquela velocidade A coisa ia tá feia Mas na segunda ele ainda puxa Vamos lá Segundinha ainda tá puxando bem Terceira depois que emenda, véi vem. vem cheio Ai, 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 passei reto Na ré, mesmo. Que aqui a gente tá livre da polícia por um tempo, pelo menos. Não pra sempre. Porque eu sei que ela vai nos achar e vai nos pegar, tá ligado? Mas multa eu não pago. Tô fora. Mas ok. Vou parar ele de ré aqui dessa vez. Ah, bem na porta aqui. Aí. Tá bom. E agora, né? Próxima coisa, nós vamos ter que trocar as peças do motor aí pra, sair, pra parar de sair fumaça, na real, né? Mas, velho, foi muito da hora. Esse episódio foi o mais irado, galera. Ó, aconselho a vocês, assistam ele todo. Que muita coisa aleatória aconteceu. O ônibus capotado, o tiozão do carro amarelo aí morto, arrancadão, polícia nos perseguindo nos dois sentidos, quase batendo de frente. É, o troço foi tenso, hein? Deixa eu fechar a janela do carro aqui. Ué, não consigo fechar se eu não tô no modo de direção? Ah, agora deu. Aí. Ih, tô escutando o sirene da polícia. Acho que vai dar ruim. Nós vamos ir preso. Mas multa eu não pago nunca mais. Tá louco. Já cansei de pagar multa nesse jogo. É, nós vamos ir preso. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não se esqueçam. Já vai deixando aquele like. Vai acionando o sininho de notificações aí e se inscrever no canal. Valeu e até o próximo episódio!